Olá, se eu falar o nome do nosso entrevistado, Alaor de Oliveira, quase ninguém vai conhecer. Mas se eu apresentá-lo como Sabiá, todo mundo vai identificar um dos mais queridos garçons da Uberlândia de ontem e de sempre. Posso te chamar de Sabiá? Com o maior prazer. De onde que veio esse apelido? Então, quem me chamou isso de Sabiá primeiro, esse nome, foi o Armando. Então, ele começou sozinho falando essa história de Sabiá, e a Tânia sempre chamava a atenção dele. Falava: "Ô, Armando, por que você não trata as pessoas por nome, fica chamando de apelido?" Eu falava: "Ah, deixa eu." Aí um dia eu fui levar um sanduíche para ela, que ela trabalhava no Bradesco, e ela não gostava de mortadela, ela gostava de presunto. Como não tinha presunto lá, eu fiz de fiambre, que não é mortadela, é um produto que está intermediário a mortadela É com o presunto. um presunto de segunda linha. É. E ela pegou o telefone e foi reclamar no Bar da Mineira, mas aí ela esqueceu meu nome, né? Ela esqueceu meu nome. Mas como ela queria identificar para fazer a reclamação, ela pegou e falou: "Ah, é um sabiá que tem." A pessoa que estava no telefone, ele ficou curioso: "Mas quem que é sabiá? Quem que é sabiá?" Aí tinha o Hernani, falou: "Não, é o rapaz aqui que está chamando ele de sabiá." "Ah." Aí eu fui no telefone, ela falou assim, ficou brava comigo, falou: "Ah, eu não queria te chamar de sabiá, não. Mas como você errou meu sanduíche, eu não gosto mais. Agora eu vou te chamar de sabiá mesmo." Sabiá, você nasceu onde? Eu nasci em Uberaba. Aliás, nem é Uberaba, é Água Comprida. E com quantos anos você veio para o Bernardo? Vim com 26 anos. Aí eu vim para Uberlândia em 65, né? Já era casado, já tinha dois filhos. Três, aliás. E aí, o caminho que eu achei foi esse, né? Foi ser garçom? Foi ser garçom. Você começou aonde? Eu comecei mesmo no bar do Rivoli. Você lembra do bar do Rivoli? Lembro. Melhor Ali, sorvete, Uberlândia. exatamente. Ali eu fiquei 3 anos. Aí depois é que eu fui pro bar da Mineira. Você ficou na Mineira 10 anos. e depois você foi para o Depois eu Garibaldi. fui pro Garibaldi. Saí num dia, já saí para ir para lá. Sabia, e como que foi trabalhar com o Garibaldi, que era uma das pessoas mais competentes dessa área em Uberlândia, que praticamente formou uma escola aqui, né? Foi aonde eu consegui criar meus filhos, né? E viver até hoje, e de uma certa forma, nunca tive muito, mas nunca me faltou nada, e através disso aí. E o Garibaldi é uma pessoa que, para mim, vai ficar na minha lembrança para sempre. Para mim, eu considero ser um pai. Foi um momento assim, muito interessante dos restaurantes de Bernardo, da época da Cabana e do Garibaldi, né? Tinha Foi. uma certa disputa entre eles, não tinha? Ali foi. Primeiro foi uma sociedade, porque a demanda era muito grande e a Cabana e o Garibaldi, cada um não tinha condição de atender um grande evento, né? Então eles fizeram uma sociedade. Tanto é que nós íamos num evento, a gente colocava, os pratos eram timbrados, né? Então você colocava numa mesa de 4 lugares, você colocava dois pratos Garibaldi e dois pratos Cabana. Cabana. Então aquilo ali era uma sociedade, eram os dois bufês juntos. Então, quando era uma festa até 200 pessoas, vamos dizer assim, o Garibaldi, se o cliente procurou o Garibaldi atendia sozinho. Se fosse a cabana, se ele tivesse procurado a cabana, atendia sozinho. Então, vamos dizer que 400 ele não dava conta de atender sozinho. Então, juntava os dois. Formou-se essa parceria, né? Aí, depois que o Garibaldi morreu, aí, não sei por qual razão, mas eles se separaram. Aí ficou o Garibaldi por um lado e a cabana por outro. Você trabalhou com vários garçons aí. Qual que foi o garçom que te ensinou alguma coisa diferente? Olha, você sabe que garçom tem um pouquinho de malandragem, sabia disso? Então, Só um pouquinho, né? você já sabe de quem que eu vou falar. É, o Eliseu. O Eliseu na parte de malandragem, né? Assim, a malandragem, No bom bom sentido. sentido, sadia, né? Sabia, antigamente tinha mais charme aí os restaurantes de Berlândia, a sociedade frequentava mais.
Como que era uma noite no Garibaldi, um sábado à noite no Garibaldi? Olha, no Garibaldi, naquele tempo, a gente considera que o Berlim ainda era pequeno, né? E ali era um ponto de encontro mesmo. Então, a sociedade sempre estava ali. Nós tínhamos mesa cativa ali. Ali na frente, que é as mesinhas cativas. Eu não dou conta de falar nomes aqui, mas tinha um grupo que, quando ele chegava, a mesa dele já estava montada, inclusive com o copo que ele gostava. E antigamente as gorjetas eram mais generosas? Ela sempre foi satisfatória, né? Mas ela sempre aconteceu, as gorjetas sempre acontecem. Sabia, por que você, trabalhando tanto tempo nessa atividade, não quis ter um negócio próprio? Eu já tive uma decepção. Uma decepção própria? Eu, sendo garçom, né, e trabalhar com restaurantes, bares, choperia, pizzaria, eu fui montar uma padaria. Aí é bem diferente. 7 anos de sofrimento. E decepção. Aí, o que você ganhou na época, você... Não cheguei a perder tudo, não, mas a gente perdeu muito tempo e alguns prejuízos financeiros também. O que a atividade de garçom te ensinou? Ah, me ensinou muito, porque eu sou um semi-analfabeto. Eu nunca tive escola, eu aprendi por raciocínio. Então eu aprendi a viver com a sociedade, né? Então, quando eu comecei a trabalhar, eu tremia quando eu vi uma pessoa importante, né? E eu tinha que atender, eu ficava inibido. E depois eu acostumei tanto, então eu acho que a profissão de garçom me ensinou a convivência com a sociedade. E que conselho que você daria para alguém que quer ser um bom garçom? Que seja um bom garçom, mas não seja igual eu vai por estudo, porque eu sei as dificuldades que eu passei. Então, a pessoa, para ser um bom garçom, ele precisa ser, no mínimo, um poliglota. É. E como que é um garçom oferecer um produto que ele não consome? Por exemplo, um vinho. Aí, pois é, mas aí a gente vai por prática, né? Eu costumo procurar conhecer o perfil da pessoa, né? Quando ele pede um produto, né? Então, eu vender um produto que ele não... Se ele não for tomador de vinho, ele nunca vai tomar um vinho, entendeu? A gente sempre oferece os produtos que a gente tem, que é de maior valor, a gente quer fazer uma boa venda, mas nem sempre acontece. Mas aí, se o cara não toma vinho, como é que... Você já viveu alguma situação assim delicada como garçom? Eu já passei diversas. No começo, eu fui atender uma festa de debutantes no Uberlândia Clube. E me falaram assim, aquela senhora lá, Dona Ascarina, a mulher mais entendida que existe na área de gastronomia. Eu fui na mesa dela e derramei Guaraná na roupa dela. Mas não foi por sem querer? Não, foi um acidente, né? Mas a mulher foi tão discreta que ela não me deixou em situação desagradável. Ai. E eu fiquei sozinho, né? Eu fiquei sozinho, constrangido, mas... E garçom escuta muita fofoca? Também. A gente escuta, mas não escuta, né? Escuta, mas não ouve, né? Tem que guardar o segredo, exatamente, né? É. Sabiá, muito obrigado por você estar aqui. Obrigado. Agora, se eu já, sempre fui bem entendido, daqui para frente, então, hein? Se Deus quiser, até o dia que eu der conta. Obrigado, digo eu, por ter colaborado com sua reportagem. Eu que te agradeço. Até a próxima. E hoje nós ficamos por aqui. Acompanhe mais do nosso programa pelo site www.uberlandiadeontemsempre.com.br. E envie suas sugestões pelo e-mail close@close.com.br. Até a próxima, se Deus quiser. Patrocínio Jornal Correio. Uberlândia acontece aqui.